Fala galera, ligado no canal do Vozão, notícia urgente: o atacante Kleber já volta a treinar essa semana com a camisa do Ceará. O atacante pegou oito meses de punição pelo controle de dopagem em julgamento realizado na tarde de hoje. Dentro desse julgamento que ficou decidido, o primeiro teste que foi em 12 de novembro contabiliza-se oito meses de punição. Como o atacante? Já tem essa punição durante todos esses dias, já vindo cumprindo, tendo que treinar na Bahia, sem nenhum tipo de auxílio do clube. Na quarta-feira, 12 de julho, fecha o oitavo mês de pena. Com isso, ele já pode voltar a treinar essa semana com a camisa do Vozão. Tá aí de volta o atacante Kleber.